José e Bela Vista. Final da, da primeira Copa de Confraternização CDC MAC. Olha o São José chegando em busca do gol. É gol do São José. É 1-0 no placar. Quem fez foi ele, Dinho. Dinho fez 1-0. É a última volta do ponteiro. Tem falta o Bela Vista na intermediária. Lá vai bola na área, lá vai bola. É gol! Do Bela Vista! O Bela Vista empata. Agora é 1-1 o placar. Quem fez foi ele, Gilson. Gilson empatou a partida no último minuto. Vai ser decidida nas penalidades máximas. A primeira Copa de Confraternização do CDC Mar. Plancha vai bater para o Bela Vista. Disputa de penalidade máxima. Lá vai Plancha, bateu. É gol! Do Bela Vista! Agora a cobrança é do São José. Rodrigo. Rodrigo vai pra bola. Lá vai Rodrigo, bateu. É gol! Do São José. Rodrigo. Jandinha vai bater para o time do Bela Vista. É gol! Do Bela Vista. Agora quem vai bater é Guinho para o São José. Lá vai Guinho. É gol! Do São José, Guinho. Agora quem vai bater é Pezão para o Bela Vista. Pezão na cobrança. Correu, bateu. É gol do Bela Vista. Agora quem vai bater é Edinho para o São José. Lá vai Edinho. É gol do São José, Edinho. Agora é Gilson para o Bela Vista. Para o Bela Vista. Agora é Geiga. Geiga para o São José. Geiga na cobrança. Defendeu o goleiro. Geiga perdeu. Defendeu o goleiro. Lá vai Miguel. Miguel na cobrança. Se fizer, acaba. É gol! O Bela Vista é campeão! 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 O Bela Vista é campeão!